Nos abrigamos dentro de um castelo, mas acabei separando. Não. Coleiro, tá cortando. Você me ouve? Doru, onda. Cópteros. Merda. Isso já era. E aí? Vou testar aqui mais uma vez. De volta. Resident Evil. O remake. Isso aí. Eu tô aqui com o leão da mulherada. E se afastou a Ashley. Se não. É. Ela seguiu aqui pra cima. Uma escada aqui. Comerciante. Boas-vindas! Tenho produto novo em estoque, parceiro. Boa. Tô precisando de algumas coisas aqui. Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Toda a mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Colete. Interessante. É que eu preciso é 30. Pra continuar guardando dinheiro. Eu vou vendendo isso aqui. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço. É. Bom, é nosso. Um belo negócio. Foi. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Entrego quando você tiver espaço livre. Não tô usando aquela, é bom fazer isso mesmo. Usando mais essa. Essa arma transforma a cabeça em abóbora, parceiro. Leva isso e faça farra. Boi. Maleta maior. Tem algum leitão? Não se preocupe, eu faço conserto também. Vamos comprar arma depois de novo. O que você vê é o que eu tenho. Melhor estar bem precavido, né não? E estocando enquanto pode. Sabe a decisão. Se quiser sobreviver lá fora, é melhor dominar o equipamento. Boa sorte, estranho. Tenho uma ótima seleção. Volte sempre. Olha o colete dele, que maneiro.
eu tinha o coisa. Aqui. Agora dá pra acoplar, né? Aí. Olha aí, que maneiro. Lado, hein, véi. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Tem coisas que o dinheiro não compra. Tem coisas que o dinheiro não compra, boa. Não tem muito o que fazer, tem que... Precisam de um cuidado? Segurar agora. Nossa, iluminação muito ruim, véi. Ela vai e volta, vai e volta. Que sinistro. Estão mortos. Não tá. Acho que eu vou enfrentar aquele monstro lá, que é cego. Silêncio vive na chama, levando pobres almas. Devolvo a chama carmesim ao seu devido lugar. As palavras. As palavras. Glória às palavras. Glória às palavras. Chama carmesim. Glória às palavras. Entendi. Glória às palavras. Glória às palavras. E aqui, ó. Tem que colocar uma lanterna igual. Igual o outro tá aqui. Eu acho que é aquele orador que tá aqui. Glória às plagas! Glória às plagas! Isso é obra dele. Finjam que eu não tô aqui. Desculpa interromper.
sai, eles vêm pra cima. Caraca. Essa parte é sinistra. Presente pra você. É aquele cretino lá. Caraca. Thank you.
Rápido. Rápido, sai daqui, feiosa. Frenético, mas na paciência você vai matando. Ó, o chefe, o cretino aqui. Se você mata todo mundo, no final ele se estoura. Acho, né? Deixa eu ir fazendo o caminho, pegando as coisas. Nossa, eu gastei toda a munição. Precisar de ajuda. Encontrar o Luiz aqui no castelo, mas agora a Ashley se separou, não tem nem como, eu acho. Pode parar por aí, Leon. Eita. Não vai querer que eu use isso, né? Depois de 6 anos, essa é uma bela saudação, Eida. Você não parece surpreso.
Interessante. Que isso? Briga de faca! Tenta usar facas na próxima. Funcionou melhor de perto. Nada mal. Bem elegante. Trabalhando pra quem dessa vez? Ah, Leon. Você sabe que eu não saio contando. Trabalhando pro Wesker de boina. Deixa a garota. Ela já era, não tem volta. Se você for embora agora, quem sabe? Talvez viva pra me ver de novo. E aí eu posso providenciar a saudação, quem sabe? Acha que vou desistir assim tão fácil? Certo. Que tal a gente continuar essa discussão depois? O Ode parece que não conhece o Leon, vagaba. Tá tirando. Eu não esperava tá mesmo te encontrar. Apaixonado. Maneira essa cena aqui, ó. Ele na janela. Maneirão. Fotografia misteriosa. B. São quatro. Faltam duas. Vai abrir essa passagem aqui. Eu lembro. Será que vai ter? Ah, achei mais uma. Falta uma só então. A outra aqui. Tá, agora tem que... O cavaleiro é aqui...
Tá certo? Será que são essas armaduras aqui? Espada. Não, nada a ver. Espada. Nada a ver. Escondidinho o negócio aqui. E onde será que tem esse... a resposta? Caraca, velho. Como será que eu faço esse? Tem uns símbolos ali, ó. Aqui é dois azul que eu tô vendo ali. Ele não vai abrir. Isso deve bastar. Oxi, nada a ver. E pra cá. Beleza, preciso achar a Ashley. Caraca, isso aqui estourou feio, hein? Olha. Yeah. Parece o fungo do Last of Us.
igualzinho. Que nojo. Eca, que meleca. Ótimo. O que foi aquilo? Eu não vi. Foi quem correu. Isso aqui é a chave pra abrir ali. É. Pra abrir lá o coisinha que vai ter lá. Não vi o que, que foi que passou. Merda! Caralho, que terror. Era uma aranha, Só a melhor mercadoria. Ai, maluco, quer dar susto em quem? Tá doidão, véi. Porra. Meu maior susto da porra agora. Aí está a melhor mercadoria. Ai, maluco. Essa granada de atordoamento, ela é boa. Flashbang. Eu não disse gangbang, olha aí, hein? Flashbang, rapaz. Eita. As coisas de valor, vai roubando e entregando pro mercador. Vendeu aqui também. Interesse no quê? Eu compro. Obrigado. Nove. Para a faca. Um para bom o coletão. Trabalho. Modéstia à parte. Facas precisam. Experimente esse ajuste. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Dê uma boa noite de longe pros inimigos. Com uma bala direto na cabeça. Oi. Tem a Magnum Coquece, né? É essa, né? Toda a mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Maleta 20 mil.
Suas armas estão em boas mãos, parceiro. Eu ajeito tudo. Pronto, como você queria. Tenho uma ótima seleção a Ventol de sempre. Fuzil, que é esse aqui também. Acertei bonito, hein? Eu acho que é bobeira esses fuzis aqui que eu tô comprando. Pra ela te encontrar uma vez já bastou. Estavam me esperando. Droga. Caraca, velho, começando a ficar bem sinistro os bichos. Sim.
vazar. Tô achando. Aí, como que eu vou passar? Ah, tá. Aí. Aí está. Caraca, velho. Ah! Agarrando. Caraca, queima a roupa, errou.
Ah. Ai, caraca, tem mais um aqui. Então vem. Vocês estão começando a me enganar. Tem nada ali pra pegar. Ai, caralho. Pra ficar tendo paciência de ficar salvando as coisas.
Foi errado, pô. Não era aqui não. Sai da frente. Ah, tem que subindo ele nível por nível. Toma no zóio. Adiós, filho da puta. Tá legal, trânsito liberado. Cheio das piadola. Não tem como defender o cara de escudo. Ele vem e joga uma... Eita! Nossa, eu falei que... Podia ter durado mais, só porque eu falei, né? Escutou falando. Foi mal. Eu já cansei de vocês. Tô falando. Foi rápido demais. Ashley, cadê você?
da bateria do controle. Ter sido aterrorizante, eu sei. Você também? Tudo bem ter medo, viu? Mas não dá pra fugir. Você tem que seguir em frente. A gente vai superar. Juntos. Não sei se eu consigo. Consegue. Só me avisa antes de me esfaquear na próxima, tá? Leon. Valeu.